Boa tarde, fiel! Chegamos! Primeiramente, Feliz Natal a todos. Eu espero que todos tenham tido uma noite de Natal abençoada por Deus, que os anjos do Senhor estejam acampados em cada lar, em cada família desse planeta, abençoando, protegendo-os de todo mal, e fazer que nem o povo lá, que estava no Egito, o povo de Israel, quando o anjo do Senhor, né, marcou cada casa com o sangue do Cordeiro, e ali se evitava para que se entrasse o mal, a morte e outras coisas mais. Ali no Egito foi a morte, né? E eu desejo o mesmo para vocês. Que assim que fala da morte, às vezes o cara fala, pô, não morreu, não, mas passou tristeza, angústia, dor, fome, frio, que nada disso atinja o seu lar, a falta de saúde, a falta de amor, a harmonia, tá ok? Que tudo isso seja em abundância para vocês, todos vocês. E antes de falar das novidades, falar das informações, que eu estou checando aqui minhas fontes, calma aí, que daqui a pouco eu falo para vocês. Aí. Bom. Bom, eu quero dizer o seguinte, parabéns ao presidente Duílio Monteiro Alves, que ele está à frente da negociação com o centroavante, é ele que está conduzindo. Eu critico muito a gestão corintiana, no quesito do futebol, na pessoa do Roberto de Andrade, não mudo minha opinião. Já me questionaram, ah, mas você está questionando o diretor campeão do mundo e da Libertadores. Se fosse assim, então o golpe tem que ser o presidente. Tá, ele foi campeão do mundo, ganhou a Libertadores como diretor de futebol, trouxe o Pato, depois emprestou o Pato, quando voltou não conseguiu vender o Pato e o Pato ficou aí. Mas eu te dou uma lista de jogadores que só trouxeram prejuízos ao Corinthians. Inclusive, ele agora, como diretor, continua dando prejuízo ao Corinthians. Fazendo negócios tapafúrdios, repassando jogadores que custou dinheiro ao Corinthians, tá ok? E que, infelizmente, esse cidadão não consegue entender que 1 + 1 = 2 e não 1 + 1 = 0.5. Então, quando o Roberto Andrade sair da direção de futebol do Corinthians, faremos uma festa enorme. E claro, né? Quando a figura sair do Corinthians, é? Aqui, peraí, aqui, ó. Esse, quando sair do Corinthians, esse treinador, aliás, treinador não, né? Estagiário. Quem quiser defender, defenda. É, gosto é que nem, né? Já sabe, cada um tem o seu. Defenda. Mas defenda sabendo que está defendendo a mediocridade. Sair do Corinthians é festa da fiel. Gente, não sou só eu que estou falando. 99,9% da torcida pede... Ah, Marcão, dá um tempo pro cara. O cara chegou quase agora. Gente, ele teve o Campeonato Brasileiro inteiro. Ah, Marcão, mas os reforços chegaram depois. O cara jogou 6 meses praticamente. Só. Um brasileiro inteiro. Jogou 35 rodadas. Jogando só de sábado e domingo. Teve a semana inteira para treinar. Quem quer treinar, quer trabalhar realmente, não quer fazer média, não treina meio campo. Sabe? Campo reduzido. Não treina só meio período. Não dá 2 dias de folga na semana. Trabalha. Trabalha o condicionamento físico da equipe num período, tático e técnico no outro, dá coletivo sim senhor, faz alterações táticas, muda o time e forma de jogar, pensa futebol, não fica ruim na unha, escutando o que o Dorival Lázaro fala, que é mimimi com a carreta. Então assim, Lázaro, volta pro Cefute que você é bom lá, como auxiliar, meu amigo. Olha, é uma vergonha. Então é isso. Já chega o Richard, que vão ficar com mais um prejuízo aí na conta. Depois pergunto porque o clube não tem dinheiro, né? Mas, no outro lado, eu tenho que parabenizar o Duílio. Trouxe 4 grandes reforços aí sem custo de multa rescisória. O marketing trabalhou bem, trouxe a Tausa. Manteve as contas até que equilibradas, né, do Corinthians. Boa parte do ano não fechou no vermelho, trimestralmente falando. Então a gente tem que parabenizar, né? O jurídico teve algumas vitórias importantes sobre aquela dívida da prefeitura, por exemplo. Foi parcelado de 150 meses. Teve gente que criticou, isso vai ser até o não sei qual, presidente, meu amigo. Era isso ou pagar a vista, então não critica, aplaude. E assim deixo claro que eu não sou tendencioso. Eu dou a César o que é de César. O que é correto, a gente vai lá e... O que está errado, pau no gato. Não tem essa. Tá? Então é isso que eu queria deixar bem claro mais uma vez para vocês. Não estou aqui fazendo campanha para senhor ninguém. Tá?
Mas há argumentos que a gente tem que parar para pensar. Ah, mas se você tá... Então não pode criticar o Gobi. Que eleva a bola do Roberto de Andrade, ganha o cara é campeão brasileiro, o cara é campeão paulista, desmontou o time a troco de banana. A troco de banana. O time campeão brasileiro saiu praticamente no valor de um jogador só do Palmeiras, gente. Um absurdo. É mentira? Veja o valor do Gabriel Jesus e veja por quanto o Sr. Roberto de Andrade vendeu o time campeão brasileiro. Simples assim. Contra fatos são argumentos, apenas realidade. Beleza? Mas fora isso, Duílio, você, a rapaziada da direção, Wagner, o vice-presidente, que é um cara muito legal, todos que estão trabalhando aí, a gente tem que parabenizar. Está surpreendendo. Mas o futebol com o Roberto de Andrade é uma asa negra que você carrega com você. Tá? E vamos ver se a base agora é um pouco melhor vista, né? Já que está se perdendo jogadores aí que não pode se perder, né? Bom, é isso aí. Vamos falar agora do centroavante. Eu conversei com. Joe. Joe. Conversei. Eu conversei com o homem aqui. Ele. Ho, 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 ho. Minha fonte. Ho, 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 ho. Primeiro, tem um canal aí falando. Que o Diego Costa é o novo centroavante do Corinthians. Já fez quase 60 mil visualizações em 20 horas. Pô, gente, pelo amor de Deus. Só porque o Neto falou na TV que é o preferido dele. Vocês usam a imagem do Neto, do Duílio, falando que o Diego Costa é o novo centroavante do Corinthians. Ele disse que ele prefere o Diego Costa. Então, não que será o Diego Costa. Aí, por mais que eu tenha minhas críticas ao Neto, e isso eu não escondo, eu não posso dar uma porrada no cara assim. Porque ele não falou isso. Tá certo? E aí eu mostro aqui, gente, que esse canal é bem claro. Nós somos Corinthians. Seja Neto, seja quem for. Se tiver correto, meu, o cara tá certo. Se tiver errado, irmão, é pau no gato. É pouca ideia. A gente vai lá e dá no meio dos caras. Porque nós defendemos o Corinthians. Então esse canal que tá falando isso, reveja o seu conceito, por favor. Respeite a fiel, né? Não usa o nome do Corinthians assim, vão. É muito feio. Não, não tem nada acertado com o Diego Costa. Eu vou esmiuçar a situação dos três. Tá? Os três. Diego Costa, aqui no cantinho. Diego Costa. Só sentará o Corinthians para negociar com o Diego Costa, apesar dele externar para algumas pessoas que ele quer jogar no Corinthians, se ele tiver, veja bem, a liberação do Atlético Mineiro nas mãos. O Atlético, por sua vez, fez uma proposta já rechaçada pelo Duílio, parabéns ao Duílio, já negada pelo Duílio, dizendo que não tem negócio. Aí eu tenho que parabenizar o Duílio de novo, querendo 10% do Piton e do João Vitor. Gente, o Piton tem sondagem do Torino, da Itália. O João Vitor, a gente já sabe que Real Madrid e Benfica vão vir babando em cima do João. Brincando, aí o Atlético valia 2, 3 milhões de euros. Valia mais de 20 milhões de reais. E a multa do Diego é 16 pau. Só que em junho, o Diego Costa assina de graça com quem ele quiser. Entendeu? Nós já estamos em janeiro. Praticamente, desculpe, dezembro, mas estamos praticamente em janeiro, uma semana. Daqui 180 dias, esse cara assina de graça com qualquer um. Para que você vai dar 10% de jogadores jovens que serão vendidos? Bom, gente, o cara não custou nada para os caras. Tá certo, não tem que aceitar mesmo. Então a situação de Diego Costa é o seguinte: Corinthians só senta para falar de valores, contrato, negociar com o Diego Costa se ele estiver livre. Ou o Atlético fala assim: não, tudo bem, vai, vou te dar a liberação. Diego que não está feliz no Atlético Mineiro. Ok? Ficou clara a situação do Diego Costa. Só que ele estava com o Diego Costa é o novo centroavante do Corinthians, ou esse cara tem uma bola de cristal fenomenal. Tem uma informação que está trancada às sete chaves, só ele tem. Ou é um fake? É um fake. Fake. Mas cada um fala o que quer, né? Fazer o quê? A língua peçonhenta. Luizito Soares. Luiz Soares é o seguinte, rapaziada. O Luiz Soares, fique bem claro.
O Duílio falou com o Luiz, sim, houve uma ligação, houve até, sabe, videochamada, aquela coisa toda. Inclusive, o Rafael da Fielbolson trouxe algumas respostas do Luiz, que eu não sabia. Obrigado, Rafael. Dizendo o seguinte: o Luiz falou que não tinha interesse em vir para o Brasil nesse momento, antes da briga com o Simeone. E ele tinha consciência, né, da proposta do Corinthians pelo Cavani, o interesse do Corinthians pelo Cavani. Acho que aí também, além de tudo, ele não quis furar o olho do compatriota, né? Só que agora, não sei se a coisa mudou, porque ele brigou com o Simeone. Teve uma briga gigantesca lá no Atlético de Madrid. Eu acho até que ele tem mais. Desses três, acho que ele é o que tem mais mercado na Europa ainda, o Luis Suárez, tá? Mas aí eu já não descarto por completo devido a essa briga com o Simeone. E o que o Corinthians está ventilando em pagar para o Cavani é salário de Europa. Ok? Então fica clara a situação do Luiz. E o Cavani, a fera. Opa, aqui, Marcão, ó. A fera. Vamos lá. Fabrizio Romano, vocês podem estar no Twitter dele. É o jornalista, se não for o mais conceituado da Europa, está entre os três mais conceituados. É um cara que tem informações quentíssimas. 99% das informações dele confere. Ele já tinha cravado o Willian no Corinthians, né? Ele já tinha cravado o Renato Augusto no Corinthians, quando alguns clubes da Europa até deram uma sondada no Renato, mas foi coisa irrisória para o Renato. Filmes que não chegaria a lugar nenhum. Ele cravou o Willian no Corinthians também. E ele deixou bem claro sobre o Cavani. Então, tem canais aí falando que, olha, o salário do Cavani é abaixo de 2 milhões. É fake. Ó, minhas fontes dizem o seguinte: é brincadeira, né? Um número desse pro Cavani. Minhas fontes. As minhas fontes dizem o seguinte: vamos lá. Ué, não me chamaram de gente fake do tempo todo quando a gente falou do Cavani? Lembram? Não, quem fala do Cavani é mentiroso, não tem nada de Cavani. Os caras falam 10 vezes por dia do Cavani, agora de manhã, tarde, tudo de madrugada, olha, 30 horas por hora. Eu teria vergonha de fazer isso, eu no mínimo me retrataria com as pessoas, né? Mas aí é uma questão de caráter, né? Bom, vamos falar do que interessa, deixar os energúmenos para lá. O Cavani é o seguinte: o próprio Fabrizio Romano já trouxe, eu falei com algumas pessoas, tá certo? Todo mundo está notificando isso aí. O primeiro a trazer aqui no Brasil foi o Weber, da Rádio Capital. Ele mandou até mensagem para um abraço para o Weber. Tá, mais de 99,9. Pode pôr um caminhão de 9 aí. Afirmam a proposta do Cavani. Agora, pô, meu amigo, você quer vir contra o mundo? Para, é fake. Não é assim que você falava da gente? Que a gente falava do Cavani era fake? E você falava? Então, é fake. É fake. Para ganhar inscrito, não é assim que você fala? Para ganhar visualização? Eu tô aqui para falar a verdade para a torcida. Então fala a verdade, caramba. Então eu vou falar a verdade. Falou? Prende aí, rapaz. Você sabe, né? Não precisa citar nome, que eu tenho enjoo de citar seu nome. Bom, vamos lá. A real do Cavani é o seguinte: fora isso, é mentira. É fake. Papo reto. É mentira. 1 milhão e meio, 1 milhão e 600, 1 milhão e 700, você tira de pinga pro cara. Você não traz o Luiz Adriano com esse dinheiro. Tá? Então deixa eu explicar uma coisa. Cavani ganha 6 milhões de reais no Manchester. O Barcelona, o Fabrizio Romano, gente, o cara mais conceituado da Europa, postou no Twitter dele a seguinte informação: o Barcelona conversou com Cavani, conversou com Cavani, mas não apresentou proposta oficial, na qual a proposta era 18 meses de contrato, 1 ano e meio, em reais daria 2 milhões e 800 mil reais para jogar na Catalunha. Mas ficou na conversa. O time brasileiro, o Sport Clube Corinthians Paulista, fez uma proposta oficial ao jogador. O que é uma proposta oficial? Um papel timbrado do clube, tá ok? Assinatura do presidente, e foi enviado ao seu empresário, que é seu irmão.
na qual a proposta brasileira é a seguinte: 3 milhões de reais mensais e um contrato de 24 meses. A proposta da equipe brasileira supera a proposta da equipe espanhola. Por quê? Um ofereceria, além de 6 meses a menos de contrato, 200 mil a menos. E o outro supera não só em valores, mas como prazo, tempo de contrato. Deixe bem claro, a Tausa é um braço, ela é um tentáculo de uma empresa situada nos Emirados Árabes. A Tausa já está pagando Paulinho. E essa empresa entende que querem fazer uma divulgação enorme da Tausa no Brasil. Querem fazer da Tausa a maior empresa de exportações de grãos do Brasil e, se possível, do mundo. Irão investir 5 bilhões, 5 bilhões e 700 milhões de reais na empresa brasileira. Eles querem um garoto propaganda e esse garoto se encaixa com o perfil do Cavani. Lembrando que o Cavani é fazendeiro no Uruguai. Se eu trabalho com agropecuária, eu vou trazer um rapper para ser meu garoto propaganda ou um cara que tem vínculo com a terra, que é um fazendeiro, que é um cara que mexe com agronomia? Não precisa ter canudo e nem ser formado para nada para entender isso. Basta juntar um mais um. É dois. Ok? Então tá explicado por quê. Eu, Marcão, também discordo, acho que muita gente discorda. Até quem criou o fake do 1,5 milhão aí. Que 3 milhões é muito dinheiro, é um absurdo pagar para um jogador. Também concordo. Eu pensei também que racharia o elenco. Mas segundo eu conversei com algumas pessoas, e aí as pessoas foram me dando umas dicas, e a gente chegou à conclusão do seguinte. E aí um passarinho do Parque São Jorge conversou comigo. Marcão, houve uma conversa com os líderes do grupo já. E que por telefone, mas houve. E aí, a gente entende o que ele quis dizer, que é o seguinte. Já deve ter ligado pros caras, falar, eu, Corinthians, estou pagando 1 milhão pro cara. Como eu pago para vocês aqui na média, 1 milhão, 1 milhão e pouco para cada um. Só que é o seguinte, o patrocinador, para fechar, ele queria um grande nome pro ataque. E eles estão dispostos a pagar os 2 milhões. Que vai dar os 3 pau. Foi a mesma. Aí quando deram informação que nós soltamos aqui que o patrocinador era milionário. Fake. Não era assim? Vai ajudar a pagar salário, que vai pagar o salário do centroavante. É fake. Mentira, não vai pagar nada. A ideia desse tamanho, é isso aí, não é um pouquinho melhor que uma ideia. 7 milhões de euros é pouco dinheiro para pôr na camisa? 44 milhões? Aonde era fake? Aonde era fake que o patrocinador paga o Paulinho? É fake também? E a empresa, que a Tausa é uma ramificação dela, uma empresa nos Emirados Árabes, fundado em 1964, é a JG, esqueci agora o restante do nome. Pô, eles trabalham com mineração, com petróleo, imobiliária, hotelaria, agropecuária, automobilismo. Eles têm ramificações, braços pelo mundo inteiro. É uma empresa multibilionária. Multibilionária. Fala-se bilhões, é bilhões e bilhões de euros, de dólares. Os caras estão nos Emirados Árabes, gente. Não precisa dizer mais nada. E eles irão pagar os 2 milhões de reais. Se eles pagam o patrocínio, opa, a Tausa assumiu o Paulinho, e essa empresa que quer divulgar a marca, quer um garoto propaganda, pagará os 2 milhões de reais. O patrocínio era ruim mesmo? Era tão pequeno quanto falaram aí? Fica a pergunta. Então fique bem claro, a real do Cavani é 3 milhões. Esse papo abaixo disso é fake, gente. É só você somar o dinheiro do pato há 13 anos, há 8 anos atrás, 840 mil. Se você atualizar esse valor, hoje é maior que esse 1 milhão e 600 que supostamente falaram aqui, não sei de onde tiraram isso aí, dos vídeos do Homem de Lata, deve ter vindo aí de Nárnia, da Cilinda Cirandinha. Ô, irmão, vamos, pelo amor de Deus, vai. Respeita a nossa história, respeita o nosso Corinthians. Então, fiel. Papo reto é esse. Fora isso, é fake. Fui claro? Como? Tô lendo aqui minha fonte. Não tem nada disso aí, tá? Vai por mim, não é assim?
Aqui com ferro fere e com ferro será ferido. Fale a real. A real é essa. Tamo junto, fiel. Feliz Natal a todos. Voltamos mais tarde, talvez em uma live, para bater papo com vocês, fazer uma resenha. Ou amanhã teremos aí mais informações. Papo reto. Essa é a real sobre o Cavani. O resto é mentira. Tamo junto e vai, Corinthians.